Bem-vindo a Summoner's Rift. Segundos para a liberação das tropas. Tropas Segunda liberadas. Regra dos sentinelas. Alguma dúvida? First blood. Yeah.
entra na dança! A equipe vermelha derrotou o dragão. Fica entre nós.
neutralizado. Spree. Double kill para a equipe azul. Se atrai.
Neutralizado. Da equipe vermelha foi destruída. Neutralizado. Juntas.
da equipe vermelha foi destruída. A música é melhor. O invocador saiu do jogo.